Hoje estamos fazendo a colheita das primeiras hastes dos gladiolos Red B. Estamos muito felizes em poder participar do projeto Flores para Todos. Esperamos poder colher todas as que a gente plantou com muito sucesso. Como temos uma propriedade turística, queremos usar as flores para o colhe, com intenção de colhe e pague, que as pessoas possam conhecer mais a propriedade, colher as flores para embelezamento da sua casa, no fim, fazer um, quem sabe, um arranjo, uma recordação da figueira.